Oi, meu amor. Vamos? Por isso parece que tem o chá sem torcer. O passeio do Ulisses, na beira do rio Sado, na praia do Sado, Portugal. Vai buscar o papai, mamãe. Vai lá buscar o papai, vai. Vai lá buscar o papai. Leva pro papai. É, eu, meu marido e o Cangal. Na praia do Sado, em Portugal. Vai buscar o papai, mamãe, vai. Lá o papai. Anda. Papai. Vai buscar o papai. Vai lá. Isso. Vai buscar o papai. Cadê o papai? Cadê o papai? Olha lá o papai. Busca o papai. Isso. Lindo. Lindos.
Tchau, tchau. Até o próximo.